Achei muito divônico, gente. Que divônico. Sai, bicudo. Pessoal, essa carinha meio boba, uma roupinha meio calma. Ai, que fofinho, peraí. Ai, que bonitinho esse outro, achei bem divônico. Vamos de novo. Por que? Tá, essa blusa não, mas achei legal. Você tem uma sacola pra emprestar, não, baixinho? Oi? Sacola? Pra quê? Pra... Cadê de gordinho? Que fofinho. Achei bonito. Só essa cara que eu não acho tão boa. Trocar. Tá bom. Não é tão boa, mas não. Não é aquela maravilha de vídeo. Tá. De novo essa carinha bem besta, mas eu achei muito bonito. Não, da cara e o tem. Então vamos de novo. Bom, gente, porque eu tô muito tentando pra gravar vídeo e eu tenho que editar. Tá, achei muito bom e bye bye.